Oi, Ana, tudo bom? Tudo certinho, direitinho. Vou só esperar as meninas para entrar. Oi, Heloísa. Tudo bem? Só aproveitar e preencher uma chamada aqui. Vamos começar, meninos. Só mais um minutinho. Ana Luísa, Heloísa, a gente vai precisar de hoje, tá? De um peso. Vocês podem pegar dois pesos aí. No caso, eu vou usar aqui as anilhas, ou os pezinhos, mas pode ser dois pesos iguais. Duas caixas de leite, duas caixas de suco, dois lápis, ou dois pacotinhos de feijão. Beleza? Já peguem aí o peso de vocês. Bom, Emerson. E aí, Yasmin, tudo bom? Tudo certo. Já pega dois pesos aí, tá? Bota dois pesos iguais, tá bom? Peraí. Quando vocês pegarem aí, já me avisem, já podem ligar. Peso para ser o marcador ou para levantar? É para levantar, para ter peso e resistência. Vixe, não tem isso aqui não. Não tem duas caixas de leite, não? Do suco? Deixa eu ver. Ou dois sacos de feijão? Pegou aí, Heloísa? Pegou, Ana? Heloísa, você não consegue ligar sua câmera hoje, não? Ana Luísa também consegue não ligar a câmera. Por que que você não consegue? Não é mais fácil não ver para corrigir o movimento.
eu não ficar aqui sozinho. Eu sei que a Yasmin vai ligar a câmera dela já já. Peguei. Carol, Ana Carolina já pega aí também dois pesos iguais, tá? Pode ser. É para ligar a câmera? É para ligar a câmera? Sim, claro, pode ligar a câmera já. Bora, Carol. E aí, Sof, tudo bem? Menina, já falei. Eu peguei dois sucos porque não tem mais leite, acabou o leite. Serve suco? Isso aí, ó. Tem que pegar suco. Pega dois pezinhos. Sofia, dois pesos iguais aí, tá bom? Pode ser dois feijão, pode ser dois sucos, pode ser dois leites. Tá. Vai bater alguma coisa. Mas é pra estar fazendo exercício, tô comendo mesmo. Minha, quando vocês entrarem, não entra tímidas não. Já entra logo, já liga o microfone, já fala oi. Tá bom? Já tá bagunçando já. Cadê a Maria Eduarda? Cadê a Sabrina? Maria Luísa, que faltou a última aula. Da semana passada, segunda-feira, não dei aula, né? Verdade. Hoje vocês querem o nível. Nível sexto ano, easy. Nível médio, nono ano. Ou nível hard, ensino médio. Bora o hardcore. Nível easy. Hard. Nível não, easy. Nível médio. Olha a Discord, olha a Discord aí, hein? Ó, não, nível a Yasmin, easy, que é o gente, easy, a Hardcore, Sofia, que é o easy, e você, Carol, que é o quê? Eu quero nível médio. uma pra cada. Ô, Ana, Luísa, Vilas e Heloísa, coloca no chat aí o nível de vocês, coloca aí. Vamos ver se tem um desempate aí. Gente, nível não é easy, gente. Não, tem graça me pra ficar. Não, mulher. Ô, Sofia, ó, segunda-feira foi... É, foi um Tabata pesadinho. Teve final de semana, descansou. Segunda-feira já foi relax, teve aula de boa. E aí hoje já vamos pro hard. Mas é porque acabei de almoçar, senão vou vomitar se eu fizer um negócio... muito hard. A Ana Luísa, que é o nível médio. Ensino médio. A Heloísa, o facinho. Faz uma toda... média. Então, vou fazer ninguém quer o hard. Ana Luísa, que é o nível ensino médio. Não, ninguém olha o nível, então. Não, vai ser bom, vai ser bom, vai ser bom. Ó, como é que funciona hoje? Musiquinha, claro, tem a musiquinha. Tá? É um hit. O hit são 40 segundos fazendo exercício, 20 segundos descansando. 40 exercícios, 20 descansando. Aí vai ser assim até o final da aula. Morreu, não tá conseguindo fazer, descansa os 40 segundos, tá? E aí já entra no próximo. Descansa os 40 e entra no próximo. Beleza? E aí, Sofia? Cadê você que eu não tô te vendo? Cadê Sofia mesmo? Acho que ela saiu. É, né? Às vezes ela pensou em cair logo, né? Pois é. Voltou. E aí, Sofia? Já ligou tua câmera aí? Tô te vendo, não. Ô, velho, eu caí. Meu iPad carregou. Você caiu. Você machucou, foi? Machucou não, né? Machucou não, né? Na sua queda? Machucou. Sofia, você riu disso. Tá de boa então, beleza. Tô te vendo ainda não, Sofia. Até ligou também tua não câmera. Tô vendo a Sofia. Não queria ligar não a câmera. Hã? Não queria ligar a câmera não, entendeu? Não, que isso, vai deixar a gente sozinha aqui. Pode ligar essa câmera aí, bora. Ai, Jesus Cristo. Sofia. Ah, Ai, meu Deus. Sempre, Sofia. Olha assim, a droga, Sofia. Se acalma. Olha, nossa, até a Maria vai ligar a câmera dela agora. Boa tarde. Boa tarde. Tá bem? Tô. Por que não teve aula na segunda? Que
eu tive uns problemas pessoais aí, tá? Eu tive que ir no hospital, mas tá tudo bem. Não estava com o Covid, tá? Foi tudo certo. Ah, que bom. Legal. Tá bom. Na verdade é que minha mulher passou mal e tive que levar ela no hospital. Aí por isso que não teve aula, beleza? Beleza. E aí, já liga sua câmera já, Maria Eduarda. Bora e pega dois pesos. Poxa, a Carol desligou a dela. Dois pesos. Vixe, peso? É, tem que ser dois pesos. Feijão, dois sacos com suco, dois lápis, dois alguma coisa. Igual, peso igual. Tá, peraí, deixa eu pegar então. Vambora, hein? Deixa eu beber um gole d'água aqui. Pra fazer nível fácil, né? Médio. Ô, oh, nono ano, nível nono ano. Intermediário. Nem fácil, nem difícil. Tá bom. Ô, Maria Eduarda, já tá pronto aí? Já, pode começar. Boa, galera, alongar primeiro. Alongar primeiro, ó, corridinha pra dar aquecida bem. Eu consigo ver o Emerson. Aquecida. Corridinha. Calcanhar atrás, ó, batendo no bumbum, calcanhar batendo no bumbum. Ó, polichinelozinho, tá? Aquecer bem. Mão esquerda no pé direito, mão direita no pé esquerdo. Vai, continua. Aí, ó, lateral aqui, ó, pro lado, pro outro. Rodando o braço para trás. Tá dando para escutar a música aí, meninas? Tá. Beleza. Para frente. Só aqui, ó, pra cima, 90 graus em cima. Maria Eduarda, eu tô te vendo ainda não, só que eu acho que deu problema. Mão no ombro. Rotação do tronco. Agora pega o peso, pega os pesos. E aí vai fazer o agachamento aqui, ó. Só o joelho. Flexiona e volta. Tá? Coluna reta, ó. Lá embaixo e volta. Peso reto, só segura. Prepara, vai. Agora são 40 segundos. A gente descansa 20. Bora. Falta 10 segundos. Agora, mão no chão. Perna estendida, vai lá na frente e volta. Sobe. Desce, mão lá na frente.
só. Prepara, vai. A última. Ei, pega um peso aí, tá? Afastamento lateral das pernas. Segura o peso com as duas mãos, ó. Vai lá em cima, entre as pernas. Lá em cima, entre as pernas. Prepara. Vai. Em cima, entre as pernas. Vambora, minhas. Continua, continua. Vai, vai, vai. Isso, tá acabando. Aê, descansa. Descansa. Calma aí, meu celular deu um... Ah, pedi que meu celular deu um piripaque aqui. Cadê você? Um minutinho só, mas meu celular travou, mas já vai. Estão me vendo, né? Estão. Aham, só tá de lado. Lado? É. É. Tô calmo aí. Deixa eu arrumar aqui. Melhorou agora, né? Foi, agora foi. É, agora tá de ladinho. Beleza, agora foi. Vai, celular. Peraí, deixa eu virar pro outro lado pra ver se eu fico melhor aqui. Opa. Agora ficou melhor? Não, tá virado agora. Você tá virado. Calma aí. E agora? Aí, agora ficou certo. Beleza. Agora, ó. Posição de quatro. Quatro apoios aí. De prancha. Levanta uma mão, põe no chão, ó. Levanta a outra. Beleza? Não deu muito bem, não. Hã? Não deu pra ver muito bem como é que você tá fazendo. É prancha normal e depois levanta o braço e depois o outro. Tá. Pra ver, Yasmin? Dá. Ó, levanta uma mão, a outra. Tá. Beleza, vai. Para. Vai. Chama, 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 chama
Agora pulos, flexiona o joelho, dá um pulo. Só pulando. Prepara. Vai. Aí, já pega os dois pesos. Nossa, isso é difícil. Afunda, ó. A perna vai lá atrás, flexiona, volta, ó. Perna atrás, flexiona, volta. Vai. E aí, troca a perna, vai trocando. Aí, abdominal agora. Abdominal. Sim, bora. Prepara. Vai. Água.
Água. Acabando, falta só 5, hein? Morri. É isso. Meu Deus. Essa não era tu que queria o hard copy, ó. Eu sempre quero mais do que eu consigo. E tá certo. Aí, tá com a camisa super, super girl. Só alegria. Prepara. E agora, ó, vai ser um polichinelo, só que polichinelo diferente. Polichinelo é aqui na frente, abrindo e fechando a perna, mão na frente. Beleza? Mão na frente, abrindo e fechando. Prepara. Vai. Bora, Heloísa. Bora, e Maria Eduarda. Você não ligou a câmera, hein? Vai estar me devendo. Na aula, já chegar com a câmera aberta, hein, Maria Eduarda? Pode deixar, Emerson. Vou ligar na hora que vem. Aí, pega o peso. Segura um peso com as duas mãos. Tá? Vai abaixar e uma perna vai levantar. Troca a perna, ó. Abaixa o peso e uma perna levanta. Prepara, vai. Olha o equilíbrio, coordenação motora, atenção. Eu não consigo fazer isso sem cair, não, Emerson. O equilíbrio tá 10, hein? Eu não consigo mesmo. Se eu levantar um pouco mais a perna, eu caio. Vou só dar uma levantadinha. I want it back. Do it, do it. Posição de 4 apoios, posição de flexão. Vai colocar a mão no ombro. Alterna a mão no ombro. Tá. Então aqui, ó, flexão. Mão no ombro. Prepara. Vai. Aê, pega o peso. Aqui em cima. Levantou. Abaixou, ó. Soltou o peso e abaixa. Prepara. Vai. Levantou o peso. Abaixa. Esse vai malhar o corpo todo, hein? Segura o peso. Abaixa um pouco a coluna. Agora, ó, só abre. Abre o braço. Prepara. Vai. Abaixa um pouco, só abre. Crucifixo esse, hein? Thank you.
next to you. You learn something I know. And I have a secret. Tá acabando, meninas, tá acabando. Aí, corridinha agora, corridinha. Prepara. Vai. Corridinha. Aí, ó, pega o peso, um peso, segura ele, afastamento lateral das pernas, vai descer, ó, para um lado, pro outro, pro lado, flexiona uma perna e vai para um lado, flexiona, vai pro outro, prepara, vai. Ele travou. Eu acho que ele travou. A gente aqui travou. É. Voltou. Aí. Voltou. É que alguém me ligou na hora errada. Aí deu. Prepara agora, ó. Pega os dois pesos, só que na lateral, ó. Tá? Prepara. Vai. Aê, com os dois pesos aqui, ó. Só levanta aqui, hein? Abaixa, trabalhar o bíceps. Afasta as pernas um pouco. Prepara. Tá acabando, hein? Vai. Esse é mole, mamão. Aí agora, ó. Quatro apoios só, joelho no chão, a mão, tá? E vai lá atrás aqui, ó. Depois vai lá na frente. Vai lá atrás. A cabeça pode. Vai. De novo.
sentar na pedra. A mão lá na frente. Abriu as pernas, mão no chão, sobe, fecha, abre de novo, outra mão no chão, e vai, vai alternando. Prepara, vai. Aí, agora solta o corpo lá embaixo, solta o corpo lá embaixo. Tô vendo que tá acabando mesmo. Só solta o corpo lá embaixo. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Segura a ponta do pé agora, segura na ponta do pé. Subiu, braço atrás da cabeça, mão entre as escápulas aí, ó. Trocou. Puxou a perna atrás. Troca a perna. Entrelaça os dedos. Aí, meninas, por hoje é só. Deu pra suar. Nossa, foi, hein? Queria ver como é que é isso no hardcore. Pois é. Né? O hard, o negócio vai ser mais feio hoje. Muito bom, viu, meninas? Parabéns. Tá? Eu não vou falar mais nada, tá, Yasmin? Para não iludir ninguém. Vamos seguir com as nossas aulas aqui remotas, tá? Com muita segurança, alegria, tá? Fico muito feliz com vocês todas aqui, tá bom? Segunda-feira, estamos aqui. Ei, com todas com a câmera ligada, hein? Deus quiser vai dar certo, hein? Ô Maria Eduarda, Ana, Heloísa, grande. Tá, alegria. Tá. Ok. Tchau, tchau, meninas. Valeu. Tchau.